nunca permaneça onde as pessoas não veem o seu valor. A nossa autenticidade e o nosso valor são bens preciosos que merecem reconhecimento e apreciação. Não devemos nos contentar em estar em lugares onde somos subestimados, negligenciados ou ignorados. Quando não recebemos o devido reconhecimento, é hora de tomar decisões corajosas. É hora de seguir em frente, encontrar ambientes onde nosso valor seja celebrado e onde possamos crescer e prosperar. Lembre-se de que você merece ser cercado por pessoas e lugares que reconhecem a sua essência e valorizam quem você é. Não tenha medo de seguir o caminho que o levará a esses lugares. Às vezes, permanecer em situações onde nosso valor não é reconhecido nos limita e nos impede de alcançar nosso pleno potencial. Pode ser desgastante e prejudicial para nossa autoestima. A decisão de se afastar de lugares e pessoas que não enxergam o seu valor é um ato de autoestima e respeito por si mesmo. É um lembrete de que você merece mais. Merece ser cercado por aqueles que veem a beleza e o potencial em você.